Arregou. Tá chovendo aí, aqui tá chovendo. Tá chovendo. Tá chovendo. Tá chovendo. Então, né, Nayara? Estamos aqui, parte 3. Terceiro dia que a gente tá mexendo aqui. Aqui a gente vai fazer, aqui tô fazendo encaixe já. Aqui nessa pedra mais ou menos, talvez um pouquinho antes, depende como a gente conseguir barro para mexer aí. A gente vai fazer a rampa mais ou menos aqui. Aí lá atrás, não sei se vocês vão conseguir ver, tem dois jaguara lá procurando umas tábuas para usar aqui na hora de fazer a rampa. Então aqui tá a bike do Gabriel. Show de bola, botou uma carga nova, zero esses tempos. Aqui tem a Gil do Rafael, novinha esse quadro aqui. Show de bola. Quadro Freeride 2017, se eu não me engano. Top, showzeira. E tá a minha aqui. Logo eu vou fazer um bike check das peças que eu troquei, do que eu tirei, do que eu fiz na minha. Então, vamos lá, ali tem a de sempre. Daí vem pra cá, emenda direto, já pula aqui. Então, vamos ir fazendo aqui do geral. Vamos ver o que esse DN me acharam lá no meio dos lixos. Vamos ver aqui na cadeira, viremos aqui então. Meu Deus do céu. No começo da rampa dá já. Sim. Então vamos lá achar essa tábua lá. Pura. Tábua, velho. Vamos ver se tá assim. Pra lá dá, pra cá não, daí já vai no vizinho. Para, Tesso. Stacrais, deixa eu fazer ali. Vai lá pegar pedra com ele. Vamos lá então. Vamos lá, vai lá, eu vou fazer aqui. Aqui, ó. Ô, tem que fechar de bar aqui embaixo. Senão tu vai passar em cima e vai fazer assim, ó, vai abaixar. O encaixe fica bom até. Pra ficar bom mesmo, o encaixe tem que ser bem grande assim, ó. Pra vir meu, mas encaixando uma pessoa. Mas aí tem que fazer o mini dirt ali, porque ali a rampa tem que ser bem alta. E eu acho que eu vou fazer isso, porque assim que é rampa boa de rampa, é assim. Cachorro. Eu vou vir no embaixo. Cagão. Meu pau. Meu pau, feio. Fazer um dirt? Nós vamos fazer o seguinte. Fazer um dirt? Nós não pode deixar ela jogando pra cima, ó. Mas ela vai fazer isso, a rampa em cima vai fazer aqui, ó. Vai ficar igual, só que maior. Se nós deixar assim,
Tu vai voar pra cima e tu não vai encaixar. Eu sei, isso que eu tô falando, Aí, por isso. Por isso que eu tava puxando pra trás a... Não, mas relaxa, eu tô ligado. Eu não sei ainda, filho. Só vou ver vocês fazerem, depois eu vou... Ele vai ser o primeiro a rampar, então? Ô, a hora né? Você vai rampar primeiro? Você tá de cap? Pulo. Aí, presta no cap dele. O quê? Matei uma barata. Você tá ligado aquele Under Optimus? Sim. Tem stage, faz stage assim. Sim. Cadê a foda? Ele assiste o vídeo? Assiste, ele até comentou esses dias. Ah, é, mano, que louco. O canal mais top é aquele arcanjo, velho. Arcanjo. É, esse cara se Mas a voz esforça. do bicho, cara, quando o bicho fala é muito estranho. Ele... Mas é um dos carros que eu mais gosto de ver. Sim, de DH. Eu também. Esses dias eu entrei no canal dele pra ver se tinha vídeo novo, daí eu fechei a aba, voltei pro YouTube, aí apareceu depois lá no cantinho a notificação que ele acabou de postar um vídeo. Olha aí, cara, de boa. Bateu! É, acho que é até mais fácil. Ah, então vamos ver então. Ah, eu fui daqui antes e encaixei. Boa, boa. Eu tinha que encaixar muito mais. Olha lá, pegou bem em cima. Olha lá, mete aí, vai pra cima pra eu brincar. Olha lá, eu disse que encaixa. Caralho, bicho purifico. Eu caí bem no meio. Eu caí aonde? Aí onde você tá? Falaram que você era pra rampar aqui? Tu acha que aqui sim? Ah, pode ser. Alto. Ah, o encaixe tem que fazer mais pra frente daí. Viu? Cara, mas o Pro Wheel segura igual assim. É, tudo igual. Não, tá difícil pegar a imagem e pular ela. Tá, essa aqui a gente fez bem grande. Tem 2 giros de comprimento certinho. Encaixe com um cocôzão. Essa aqui já dava 2 giros. Essa aqui já dava 2 giros. Agora vamos ver se dá umas 3. Mas o encaixe a gente vai fazer mais longe ainda. Futuramente. Pode sair dela, entendeu? Daqui a pouco vamos vazar, vamos dar umas rampadas mais umas 2, 3. Rolê noturno não é mal, não dá? Que horas Não, você tem quer? que vazar já. Pra mim dá. Meu, vem no meu lugar aqui, ó. Ai, quase que eu bati aqui. Bum. Aí aqui a gente faz um paredão e vral lá pra baixo. A gente vira aqui, ó. Aqui onde é que eu tô passando. Aí aqui a gente faz um pulo e já encaixa na descida. Então, deu por hoje. Deixa o like aí, se inscreve, ativa as notificações, comenta, me segue nas redes sociais, no Instagram. É nóis, valeu, falou galerinha.